Olha aí. Olha aí, hein? Sinalzinho. Sinal ótimo aqui. Opa! Gente, dá uma olhadinha aqui. Olha só. Opa! Olha aí, câmera. Olha aí. Olha aqui. Dois objetos. Que coisa linda que a gente encontrou. Uma outra peça também. Não sei que peças que são essas. Grande aqui. Top. Top, top mesmo. Vamos lá. Coisa aqui dentro, hein? Sino. Lamparina. Quem que perdeu? Desconheço. Olha aí, ó. Umas taças também.
empurrando pra baixo aqui. Ó, falei? Ó, aqui já saiu um objeto. Mais objeto aqui, ó. Olha aqui, ó. Aqui, com licença aí, né? Olha o jogarismo romano aqui embaixo. E vamos lá, caça aos tesouros aí.